aí, galerinha! Beleza? Bom, vou fazer esse vídeo aqui. Tá mais ou menos 3 meses atrasado o vídeo. Só não tá mais atrasado que os outros 2, 3 que tem pra trás. Mas aí um colega aí do Instagram pegou e me deu uma cobrada lá essa semana. Eu falei, puta, eu tenho que fazer. Bom, esse vídeo aqui é sobre uma cerveja que eu fiz na última semana de outubro, né? Faço aniversário em novembro, dia 2 de novembro, aí, pô, de repente uma mulher resolveu fazer festa. Eu tava fazendo umas brejas aí, eu não lembro o que que era mais. E eu já tinha breja aqui, eu já tinha uma APA, tinha uma Zipa aí, daquelas da... igual a da Ferro Livre que eu tinha feito, tinha uma lagerzinha. E eu falei, porra, velho, vou fazer uma correndo, porque eu acho que não vai dar pra todo mundo. Porque não é que veio muita gente, é que a cerveja tava acabando. A única que tinha um pouquinho mais era a lager. A Zipa só tinha 2 galãozinhos, assim, acho que pela metade de 5 litros lá, não devia ter 3, 4 litros só. A APA também eu não sabia quanto tinha, porque eu já tava com ela mais de mês aí. Então, assim, ia acabar a breja no meio da festa. Eu não queria comprar a cerveja, eu queria fazer cerveja nossa, né, velho? Aí eu falei, pô, vou fazer uma cerveja, mas eu tinha uma semana, né, velho? Eu tinha uma semana, então, qual que é a boa? Que vai, cair na história de novo, fazer que vai, vamos fazer a cerveja uma semana. O que vai que você consegue fazer? Consegue fazer, mas não recomendo, de novo, não recomendo. E eu vou dizer por quê, esse pé tá torto. Bom, eu usei a base daquela APA de Chinook que eu faço, que é bem daquelas palho. Tocou a porra do telefone aí. Onde eu tava? A base é aquela APA de Chinook que eu já fiz, porque é uma cerveja que fica bem bacana. E aí eu falei assim, pô, vou usar a Mist Bust. Eu nunca tinha usado a Mist Bust. Falei, vou usar ela. E aí eu toquei o pau. O cara, o telefone tocando, não, peraí. Bom, voltando à vaca fria aqui, então eu fiz aquela base de APA, que é o que eu tô acostumado, eu já conheço bem a receita, e usei essa levedura que eu ainda não tinha usado. A intenção, eu fiz ela no, acho que foi no sábado, a intenção era tomar no outro sábado. Então, assim, cara, processo tranquilo, cerveja que eu domino e tal, eu só não queria... Mas tá foda hoje. Eu só não queria... perdeu o sensorial da levedura, queria saber como é que era. E aí, para fazer essa loucura, você tem que fermentar muito rápido, né? Para conseguir fazer uma cerveja dessa em uma semana, você tem que fermentar muito rápido. Eu peguei, fiz a fermentação em alta temperatura, 30, 35, eu não me lembro. E eu fiquei com cabreiro, né, cara? Porque quando eu usei a voz, fica bem esterificado, né? Assim, não, a esterificação dá aquela levedura, não é um off flavor, é um flavor daquela levedura, tá? Bom, beleza, fiz lá e tal. Final da história, vocês vão ver aí o resumo no final lá, vão ver a breja ficou boa, cara, acabou assim, ficou bonita, relativamente limpa, né? Até, a bicha decanta bem. Eu fiquei muito surpreso com o perfil sensorial da Mint Bush, muito surpreso, eu achei bem limpo, assim, eu esperava outra coisa, por ter feito aquela temperatura alta de fermentação, eu esperava outra coisa, esperava tá meio zoada. Não ficou, a esterificação não ficou ruim, não ficou destacada, ficou bem, cara, praticamente eu não senti. Agora, de novo, fica com aquele gosto de levedura, entendeu? Então assim, ó, não funciona, pela enésima vez. Fazer cerveja em 7 dias não funciona. Tô pra ver, tem nem que falar, ficou legal, ficou bacana. Duvido. Se ficou mesmo, manda aqui pra nós provar. Não fica legal, cara. A sua ficou? Manda aqui pra mim. Manda aqui, vamos provar. Vem cá, bebê. Vem cá, vem aqui, vamos tomar uma. A gente troca uma ideia e você me ensina como é que faz. Mas eu, até hoje, não consegui. E assim, velho. Eu não sou mais um amador no negócio, né, bicho? Eu já entendo um pouco, principalmente de fermentação. Fiz as coisas rapidona, tal, mas com o cuidado de sempre que tem que ter. Só que você vai abreviando a etapa. E aí, velho, não tem jeito, não decanta. A não ser que eu fizesse, sei lá, eu já fiz gelatina, não funcionou.
não ser que usasse algum outro clarificante para ver se ele consegue limpar toda a cerveja, esse gosto de levedura. Então assim, fica a dica aí, eu acho que se eu esperasse mais uma semana, com certeza a cerveja ficaria top, ficaria muito bacana, porque eu gostei demais do perfil sensorial dela, da levedura, não esterificou, não ficou frutada, nada, apesar de temperatura alta. Mas assim, eu precisava ter tido lá, sei lá, uma semana de cold crash, talvez 5 dias, não 2 dias, entendeu? 2, 3 dias, não ficou legal. Foi menos, né? Porque eu carbonatei, foi uns 2 dias de cold crash, então assim, não funcionou. Mas então fica aí com o vídeo e vamos falar em breve de outras cervejas, tá bom? Fica com o vídeo aí, curta, acompanha, dá o seu like, porque assim, ó, tem 1000 visualizações, mas tem 10 likes, né, seus viados? Tô de olho em vocês. Valeu, galerinha! Bom, aqueci a água aqui até quase 70 graus. Aí coloquei os grãos, já tá tudo aí. Separei aqui 7 litros, vou lavar. Depois eu vou lavar. Tá aqui agora com 65, 66. Eu acho que eu deixei passar demais aqui. Eu quero uma mostura baixa. Quero uma mostura na casa dos 64. Então vou deixar esfriar agora aí, beleza? E pra variar, né? Olha o tempo aqui, ó. Olha que bonito. Ai, se chover, eu tô fodido. Vou ter que trazer esse queimador pra lá. Aí fica um inferno aqui atrás. Mas São Pedro não gosta que eu faça cerveja, cara. Sei lá. Separei 7 litros ali, né? Que eu falei, né? E depois eu tenho que diluir aqui. Começou a garoar. Mas não vai chover, não. Não vou tirar daqui ainda, não. Vou acidificar essa água aqui. Só se apertar mais um. E aí eu troco. Já tá em 1053. Diluir com 7 litros. Vou só ver se já converteu ou não. Eu nem tô medindo o tempo. Eu vou pela conversão mesmo, né? Conversão dos amigos. Se converteu, eu vou parar. Olha, rapaz, não é que converteu já? Converteu tudo já, bicho. Vou esperar só mais uns minutinhos aqui. Subir só um pouquinho a temperatura. Mas já converteu. Aí eu já posso sair pra lavagem. Cara, estranhei ele agora. E olhar o horário que eu comecei aqui, quando eu coloquei os grãos ali era 9h50, agora é 10h35, converteu tudo, campeão, hein? Conversão foi rapidona, foi louco, vai ser mais rápido do que eu imaginei essa abraçagem aqui. Bom, removi os grãos aqui, vou lavar, tem aqui 10 litros, vou lavar frio mesmo que eu tô com preguiça de esquentar a água, vou começar a lavar, já vou liberar aqui pra ferver. Vou acender o fogo ali, já vou liberar. Rapaz, Biabão tem umas puta vantagens, né? Ó, já tá indo pra fervura. Eu comecei essa cerveja, vai, 9h30 da manhã, moí os grãos, botei água pra esquentar. Aí, quase 10 horas, coloquei os maltes. Agora são 11h10. Já lavei os maltes, já tá indo pra fervura, tá ali 93, não, quase 90 graus. Eu já lavei as traias, já guardei o moinho. Vou sanitizar o fermentador agora. Daqui a pouco eu vou. Olha, né? A gente não é de ferro, né, meu amigo? Calma. Como eu não quero uma cerveja amarga, eu tô colocando exatos 10 graminhas de Columbo. E como eu não quero também muito sujo, porque eu não vou ter muito tempo para esperar, eu vou usar esse hop dropper aqui, hop dropper não, essa cestinha aqui, que eu esqueci o nome dessa porra, vou jogar o lúpulo aí, beleza? Só 10 graminhas de Columbus. Bom, vou começar o resfriamento, parou tudo aqui, a caixinha já tá no chiller lá, eu separei aqui, ó, 40 gramas de Mosaic, 40 gramas de casquete. Na hora que chegar ali nos abaixo de 80 graus, aí
Aí eu jogo essas duas crianças aqui, pra não perder o... pra não ficar muito amarga, né? E ficar só o aroma. Aí, ó. Bombinha do Vida Fácil. Tirando só o que é limpinho, ó. Olha ali como é que ela tá, ó. Cor escurona. Eu queria um vermelho, mas tá bom. Agora vamos transferir aí, ó. Já vai fazendo um splash, ó. 12h30, serviço pronto. Esse chifrudo aqui, ó, fazendo cerveja, fazendo churrasco pra nós. A delícia ali, se baqueando. E eu tô esperando só mais um tempinho do start lá pra inocular a levedura. Rapaz, eu tô muito rápido. 12h30 já tá tudo limpo, guardado. Impressionante, hoje foi top, piabão. Olha que coisa, isso aqui é um recado pra você que é meio ansioso, tipo eu assim, mais ou menos. Eu coloquei esse starter ontem, era quase umas 8, 9 horas da noite, por aí, já era meio tarde, eu perdi o horário. Ah, beleza, amanhã eu coloco a bichinha lá na cerveja. Quando tava fervendo, o negócio foi bem rápido hoje, mostrei pra vocês aí, tava fervendo e eu vim medir a atenuação aqui do start. Cara, tava praticamente nada. Tinha baixado muito pouco. Falei, essa merda, essa levedura deu pau, velho. Vai dar bosta. Eu precisava dessa cerveja pra domingo, daqui uma semana. Então, né? Aí eu falei, não vou mexer. Vou deixar, vou ferver lá, vou terminar, vou limpar tudo. Aí depois eu venho colocar. Bom, eu vim aqui, eu notei que tava começando uma espuma mais diferente do que tava antes. Falei, não tô com pressa, tô ficando louco ali, tô tomando ali, tô com meu irmão, meu amigo, minha mulher, vamos fazer um churrasquinho ali, vamos tomar cerveja, deixa a breja lá. Eu tirei do balde, eu tirei da panela a 40 graus, falei, vai deixar, fica quentona ali, tal, 30 graus, 30 e poucos, eu inoculo. Passou uma hora, sei lá, eu vim aqui ver. Olha como é que tá esse lemer agora. Olha a caca, olha isso aqui. Agora tem mais ou menos umas 16 horas de start. Agora que o bicho tá pegando. Porque um starter bem feito, cara, ele precisa aí de umas 24 horas. Não tem jeito. Menos que isso, você não faz o trabalho que tem que fazer. Você consegue alguma coisa? Consegue. Mas não consegue o suficiente, né? Então, eu decidi fazer o seguinte, velho. Foda-se o start. Vou deixar ele aí, cara. Eu vou beber pra caralho lá, a hora que eu tiver meio louco já, aí eu venho aqui. Já tem mais de 2 horas, mais, umas 3 horas que eu terminei tudo lá. O moço tá dentro do balde. E assim que eu vim aqui mais tarde, a hora que eu tiver meio louco, aí eu começo a atenuação. Se atenuou tudo, ou se não atenuou tudo também, foda-se, eu vou jogar. Mas agora eu vou deixar ele trabalhar, né? Aqui, cara, nós estamos trabalhando agora, olha a caca. Olha a caca aqui, ó. Tá saindo até por cima aqui. De vez em quando eu venho aqui limpar, jogo um álcool 70, higienizo, limpo, volto. Aqui eu não jogo. Tem uns anti-espumante que você coloca aí, não dá essas cacaiadas, mas eu não comprei. Então, deixa assim. Paciência. O segredo do negócio é paciência. Ó. Na verdade é assim, tá? Eu tirei o controlador lá só para acender a luz aqui para ficar mais fácil da gente ver. Tá 30 graus ali. Eu programei o tique para 30 graus. Eu vou colocar agora aqui a nossa Mirt Bust Test Lab e vamos torcer para essa bichinha tá com muita fome, velho. Muita fome. Porque eu espero que ela fermente aí, sei lá, máximo 2 dias, vai. Máximo 2 dias. Dependendo do perfil que fizer, hoje é sábado. Segunda-feira, se terminar a fermentação, e eu tô torcendo pra isso, eu vou deixar aqui programado pra 32 graus, mais ou menos, 32 graus. Se terminar até segunda-feira, aí a gente faz um dry hop até segunda, terça e quarta. Aí eu faço um cold crash. Sábado. E o carbonato e domingo não vai tomar. Aniversário do titio aqui, né? Fui, até lá. Tá aí, ó.
festinha de 50 anos já foi, acabei não filmando a breja, né? O pessoal tomando a breja, mas eu vou dar aqui minhas impressões, depois nós vamos tirar um pouquinho ali e a gente bebe. Então é o seguinte, gostei do perfil do Meatbust, achei o Meatbust uma cepa bem neutra, assim, apesar de ela ter fermentado não tão alto que nem das outras vezes que eu fiz, mas ela fermentou bem, então eu fiz na semana, consegui terminar. Para quem tem esses equipamentos para carbonatação forçada, é uma saída de você fazer uma cerveja rápida assim. Porém, eu continuo com minhas restrições, porque eu não usei nenhum aditivo para limpar, né? Não fiz gelatina, não fiz porra nenhuma. Então eu acho que... Acho não. Ficou um sabor de fermento ainda, tá? Não é legal. Para fazer gelatina, talvez você precisasse de um pouco mais de tempo. Mais uns 2 dias, assim, aí ficaria mais bacana. Não ficou legal. Eu pelo menos percebi. A turma não dava pra falar, porque a turma não bebe, então... Eu também não vim aqui pra isso, né? Ninguém aqui era sommelier. Mas assim, mesmo com a gelatina, não ficou legal. Então eu tô testando outro esqueminha aí, quem sabe uma outra hora. Mas eu diria o seguinte, 7 dias é muito tempo, muito pouco tempo. Né, pra você fazer, então não vale a pena. No desespero, você vai fazer, você servir e tal, mas não fica com a cervejona, entendeu? Você tem que ter tempo de fazer, mesmo com as que vai, que aí tal, que ajuda bastante. Mas pra quem já conhece alguma coisa, não rola, entendeu? Vou pegar um pouquinho na boca, tá lá dentro, vou pegar. Desculpe pela filmagem lá, porque tá foda, né? Tirar a cerveja com a mão só e filmar. A mulher não tá aqui em casa agora. Ó. Caralho, o sol não ajuda aqui, né? Mas ficou um âmbar assim, ó. Um douradão. Tá bonito, ó. Tá vendo? Tá clarificadinha. Também já tem uns dias, né? Tem uns 15 dias do aniversário. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Pera aí, deixa eu dar uma limpada no copo aqui. Tirar um pouco do suor. Pra ver se dá pra melhorar. Ó. Tá um douradão profundo. Assim, cara, cerveja pouco aromática. É tipo, é uma rapazinha, né? Uma rapa bem bacana, assim. Não tem um esterificadão que eu imaginei que ia ficar, tá? Aquele esterificadão nervoso, chato. É bacana o aroma até. Bem neutro, mas com uma persistência ali, da hora que eu tirei lá até agora, tá um pouquinho amarga, não tá um pouquinho amarga, tá bacana, tem um caramelinho ainda no fundo, mas eu consigo perceber a levedura ainda, então talvez ficar um tempo aí e tal, descansando, talvez melhore, mas de qualquer forma, tá aí, cinquentinha, cervejinha feita para a festinha, na correria, beleza? Tamo junto!